tiro de rojão. Mas hoje não tem jogo, o que é que tão comemorando então? O corre, corre, o desespero, pior que um filme do Rambo, pior que um pesadelo. O sossego é mesmo coisa escassa, horário pra sair, horário pra voltar pra dentro de casa. A guerra começou, quem provocou? Bom seria se pudesse dizer que tudo acabou. Sem colete nem nada pra se proteger, o povo se esquiva pra tentar sobreviver. Fogo cerrado, calibre pesado, ninguém viu nada, ninguém fala nada, ninguém dorme sossegado. Que vida é essa, meu Deus, por favor nos ajude. Mande um anjo pra terra, peça pra nos acudir. Loucura extrema, periferia problema, é melhor ficar de fora se não conhece o esquema. Os homens de fada se tornaram nossos inimigos, porque a justiça diz que todo favelado é bandido. Não notaram que são iguais a você, a mim? A nossa vida não tem que ser assim, não. Ninguém sabe, ninguém viu, aquele mano chegou atirando, pai, pum, caiu. Antes ele do que eu, não há mais o que fazer, deixo nas mãos de Deus. Exposto a qualquer coisa, encara tudo pra poder ganhar o pão. Aquele mês foi barra pesada, evitando conflitos, passou batido das paradas erradas. Ontem eu passava em frente ao velório de um, e na esquina ouvi pá, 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 bum. E a população passa horrores nessa guerra suburbana, onde não existem vencedores. A faixa etária não muda da noite pro dia, o jovem vive e morre cedo na periferia. É por causa da mina, é por causa da droga, é por causa da rixa que tem lá na escola. Quem paga o preço são os pais, os amigos, os irmãos, que reconhecem o corpo estendido no chão. Por isso sempre digo, volto a insistir, pense muito pra entrar, porque é difícil sair. Não falo só de tráfico, roubo ou coisa e tal, tome cuidado, falo de tudo, das tretas em geral. Se estiver angustiado, reze ao Senhor do Bom Fim, porque a nossa vida não tem que ser assim, não. Foi assim que aquele mano se perdeu, o mano estava sozinho. Ligaram lá da cadeia pra mim. E aí, tá aí, meu irmão? Demorou de colar por aqui, tá ligado? Também estão na luta, no apetite como eu. Devemos nos preocupar com quem sobreviveu e sobrevive numa redoma de concreto. Um universo, quem tem seu próprio dialeto. Conexão aqui fora, linha de frente lá dentro. Se não tiver atitude, pode ter um fim violento. Um mapa de guerreiro que caminha com fé, vira e mexe, é usado como um João teimoso, e faz justamente o que o diabo quer, dando motivo pra voltar lá pra dentro de novo. Desemprego, ignorância, descaso estadual, de um lado um livro aberto, do outro um punhal. Situação difícil que pode amenizar, se cada um acreditar que também pode mudar. Voltar logo pra casa pra aqueles que te querem bem. Faça uma rebelião no cérebro que você tem. Aí dentro você é mais de um, aqui fora seria mais de 100. Um toque que serve pra mulherada que tá guardada também. Se fosse história da carochinha, usaria o pó de plim pim pim. Faria sumir tudo de ruim que existe por aqui. A paz reinaria em toda quebrada, enfim. Porque a nossa vida não tem que ser assim, não. Tirando o pai, pum, caiu. Antes ele do que eu, não há mais o que fazer, deixo nas mãos de Deus. Foi assim que aquele mano se perdeu, o mano estava sozinho. Foi assim
sozinho.